Os 12 filhos de Jacó e os descendentes de Judá. 1 Crônicas, capítulo 2. Estes são os filhos de Ruben, Simeão, Levi, Judá, Isacar e Zebulon, Dan, José e Benjamim, Naftali, Gade e Azer. Os filhos de Judá foram Onã e Selá. Estes três lhe nasceram da filha de Suá, a cananeia. E o primogênito de Judá, foi mau aos olhos do Senhor, pelo que o matou. Porém, Tamar, sua nora, lhe deu à luz a Pérez e a Zerá. Todos os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Pérez foram Esrom e Amul. E os filhos de Zerá, Zinri e Etã, e Amã, e Calcol, e Dará. 5 ao todo. E os filhos de Carmi foram Acar, o perturbador de Israel, que pecou no anátema. E os filhos de Etã foram Azarias. E os filhos de Esrom, que lhe nasceram, foram Jerameel, Rão e Quetubai. E Rão gerou a Aminadab, e Aminadab gerou a Naasson, príncipe dos filhos de Judá. Naasson gerou a Salmão, Salmão gerou a Boaz, Boaz gerou a Obed, Obed gerou a Jessé, Jessé gerou a Eliabe, seu primogênito, e Abinadab, o segundo, e Simeia, o terceiro. Natanel, o quarto, Radai, o quinto, Ozem, o sexto, Davi, sétimo. E foram suas irmãs Zeruia, Abigail, e foram os filhos de Zeruia, Abisai e Joabe. E Azael, 3. E Abigail teve a Amasa, e o pai de Amasa foi Jeter, o ismaelita. E Calebe, filho de Esrom, gerou filhos de Azuba, sua mulher, e de Jeriote, e os filhos desta foram estes: Gezer, Sobabe e Ardom. E morreu Azuba, e Calebe tomou para si a Efrata, a qual teve a Ur, e Ur gerou a Uri, e Uri gerou a Bezaleel. Então Esrom entrou a filha de Maquir, pai de Gileade, e sendo ele de 60 anos, a tomou, e ela deu à luz a Segube. E Segube gerou a Jair. A este tinha 23 cidades na terra de Gileade. E Jesur e Arã tomaram deles as aldeias de Jair, e Quenate e seus lugares, 60 cidades. Todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. E depois da morte de Esrom, em Calebe, de Efrata, Abia, mulher de Esrom, lhe deu a Assur, pai de Tecoa. E os filhos de Jerameel, primogênito de Esrom, foram Rão, o primogênito, Ebuna, Yorém, Ozem e Aías. Teve também Jerameel ainda outra mulher, cujo nome era Atara. Esta foi a mãe de Onã. E foram os filhos de Rão, primogênito de Jerameel, Maás, Jamim e Equer. E foram os filhos de Onã, Samai e Jadá. E os filhos de Samai, Nadab e Abizur. E era o nome da mulher de Abizur, Abiail.
que lhe deu a Abã e a Molide. E foram os filhos de Nadab, Selede e Apaim. E Selede morreu sem filhos. E os filhos de Apaim foram Izi, e os filhos de Izi, Sezã, e os filhos de Sezã, Alai, e os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jeter e Jonatas. E Jeter morreu sem filhos. E os filhos de Jonatas foram Pelete e Zazá. Estes foram os filhos de Jerameel. E Sezã não teve filhos, mas filhas. E tinha Sezã um servo egípcio, cujo nome era Jará. Deu, pois, Sezã sua filha por mulher a Jará, seu servo, e lhe deu a Atai. E Atai gerou a Natã, e Natã gerou a Zabade. Zabade gerou a Eflau, e Eflau gerou a Obed. Obed gerou a Jeú, Jeú gerou a Azarias, e Azarias gerou a Elis, Elis gerou a Eleazar. Eleazar gerou a Sismai, e Sismai gerou a Salum. Salum gerou a Jecamias, Jecamias gerou a Elisama. E foram os filhos de Calebe, irmão de Jerameel, Messa, seu primogênito. Este foi o pai de Zife. E os filhos de Maressa, pai de Hebron. E foram os filhos de Hebron, Coré, Etápua, e Requém, e Semá. E Semá gerou a Raão, pai de Jorqueão, e Requém gerou a Samai. E foi o filho de Samai, Maom, e Maom foi pai de Bet-Zur. E Efá, a concubina de Calebe, teve a Arã, e a Moza, e a Gazés, e Arã gerou a Gazés. E foram os filhos de Jadai, Regem, e Jotão, e Gesã, e Pelete, e Efá, e Saaf. De Maaca, concubina, gerou Calebe a Seber e a Tiraná. E a mulher de Zaaf, pai de Madmana, teve a Sevá, pai de Macbena e pai de Gibeá, e foi a filha de Calebe, Aquizá. Estes foram os filhos de Calebe, filho de Ur, o primogênito de Efrata, Sobal, pai de Quiriate Jearim. Salma, pai dos Belemitas, Arefe, pai de Bet-Gader. E foram os filhos de Sobal, pai de Quiriate Jearim, Aroé, e metade dos Menuítas. E as famílias de Quiriate Jearim foram os Itreus, e os Puteus, e os Sumateus, e os Misraeus. Destes saíram os Zorateus e os Estauleus. Os filhos de Salma foram Belém, os Netofatitas, Atarote, Bet-Joabe, e metade dos Manatitas, e os Zoratitas, e as famílias dos escribas que habitavam em Jabes foram os Tiratitas, os Simeatitas e os Sucatitas. Estes são os queneus que vieram de Amate, pai da casa de Recabe.